Francisco. Em memória de Chico Xavier. Certa vez, trouxe Deus, sobre a terra, o espelho, refletindo sua imagem. Escrevia Chico, sobre a paisagem, as coisas, que do céu ele soubera. Reflexo, atravessava a atmosfera. Raio de sol, aquecia toda a folhagem. Regado de amor, em sua bagagem. As vozes, que uma sombra, o dissera. Do brilho, a caneta enchia de luz. E partia, das estrelas do infinito. A mensagem, da vida, um novo grito. Do passado, ao futuro, que conduz. Foi assim, que cada livro foi escrito. Francisco, nas palavras, de Jesus.